Eu protejo agora os meus pensamentos contra as setas do inimigo. Todo pensamento de morte, todo pensamento de derrota, todo pensamento de que não tem mais jeito, eu os aprisiono agora e os levo cativos à obediência de Cristo. A minha mente é território do Espírito Santo. Eu bloqueio agora, pelo poder do sangue, toda frequência espiritual maligna que tenta transmitir medo para o meu cérebro. Eu ordeno que haja silêncio na minha mente agora. Vozes de acusação, calem-se. Vozes do passado, calem-se. Vozes de tormento, calem-se diante da autoridade do nome de Jesus. Eu visto a couraça da justiça sobre o meu peito. Senhor, protege o meu coração, protege as minhas emoções. Eu blindo o meu coração contra a mágoa, contra o ressentimento, contra a tristeza profunda que tenta me afogar. Eu declaro que o meu coração bate no ritmo dos céus, e não na arritmia da ansiedade. Eu calço as sandálias da preparação do Evangelho da Paz. Onde eu pisar, eu tomarei por herança. Eu não recuo diante das trevas. São as trevas que recuam diante da luz que habita em mim. Eu empunho o escudo da fé para apagar todos os dardos inflamados do maligno. E eu pego agora com firmeza a espada do Espírito, que é a tua palavra, para cortar todas as correntes. Espírito Santo, eu te convido para esta batalha. Vem com teu fogo consumidor. Vem com teu vento impetuoso. Eu profetizo agora contra todo espírito de sufocamento espiritual. Eu falo diretamente com você, entidade de opressão que tem rondado a minha casa, que tem rondado o meu leito, que tem rondado a minha família. O teu tempo acabou. Eu ordeno, em nome de Jesus, tira a mão da minha garganta, tira a mão da minha respiração, tira a mão da minha vida de oração. Eu corto agora com a espada de fogo toda a corda de estrangulamento lançada contra mim no mundo espiritual. Se fizeram trabalhos, se fizeram rezas contrárias, se enterraram meu nome, se colocaram meu nome em bocas de ímpios para amaldiçoar, eu declaro que tudo isso está quebrado agora. O sangue de Jesus fala mais alto. O sangue de Jesus grita libertação sobre mim. Eu desfaço todo nó. Nó na garganta, desata. Nó no estômago, desata. Nó no peito, desata. Senhor, a tua palavra diz em Isaías 10:27 que o jugo será despedaçado por causa da unção. Eu clamo pela unção que despedaça o jugo. Quebra o jugo da depressão. Quebra o jugo da síndrome do pânico. Quebra o jugo da falta de ar noturna. Eu repreendo todo demônio noturno, todo espírito de terror noturno que tenta me assaltar enquanto eu durmo, que tenta paralisar o meu corpo, que tenta trazer pesadelos. Eu consagro o meu sono ao Senhor. O meu quarto é um santuário. A minha cama é um altar. Nenhum mal sucederá, nem praga alguma chegará à minha tenda. Pai, eu trago diante de ti agora as origens dessa opressão. Se eu abri alguma porta, se eu dei lugar ao diabo através de pecados ocultos, através da falta de perdão, através de palavras malditas que eu mesmo pronunciei contra mim, eu me arrependo agora. Eu fecho essas portas. Eu passo o sangue do Cordeiro nos umbrais da minha alma. Eu cancelo toda a legalidade que o inimigo achava que tinha. O escrito de dívida que era contra mim foi rasgado na cruz do Calvário. Eu sou livre. Eu sou livre. Eu sou livre. Eu profetizo que o ar espiritual volta a circular em minha vida. Eu sinto os meus pulmões espirituais se expandindo. Eu volto a sonhar. Eu volto a projetar. Eu volto a ter esperança. Aquilo que parecia um muro intransponível à minha frente está caindo por terra agora, como caíram as muralhas de Jericó. Eu dou o grito da vitória antes mesmo de ver a poeira baixar, porque eu ando por fé e não por vista. Eu repreendo todo espírito de cansaço crônico, esse peso que não sai com sono, essa fadiga que suga a minha vitalidade. Isso é vampirismo espiritual e eu digo, basta. Eu ordeno que essa sanguessuga espiritual seja queimada pelo fogo de Deus agora. Eu recebo vigor renovado. Eu recebo força de búfalo. Eu recebo a unção de águia para voar acima dessa tempestade densa. Eu não vou rastejar. Eu vou voar. Eu não vou ser sufocado. Eu vou respirar o ar das alturas. Deus de Elias, manda fogo. Manda fogo sobre o altar do meu coração. Queima toda impureza, queima toda escória.
Queima tudo aquilo que não provém de ti. Eu quero ser leve, Senhor. Tira o fardo pesado das minhas costas. Jesus, tu disseste: vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Eu tomo posse desse alívio agora. Eu deixo aos pés da cruz a minha ansiedade. Eu deixo aos pés da cruz o meu medo do futuro. Eu deixo aos pés da cruz a minha insegurança. Eu troco o meu fardo pelo teu fardo, que é leve e suave. Eu declaro guerra contra a apatia. Eu declaro guerra contra a vontade de desistir. Muitas vezes, Senhor, o sufocamento vem na forma de um desânimo mortal, uma vontade de largar tudo, de sumir. Eu repreendo esse espírito de morte. O espírito de suicídio não tem parte nem sorte na minha vida. Eu viverei e contarei as obras do Senhor. Eu tenho um propósito. Eu tenho um chamado. Nenhuma opressão vai abortar o plano de Deus para a minha vida. O que Deus começou, Ele vai terminar. Eu cerco agora a minha casa com muros de fogo. Eu traço uma linha de sangue ao redor da minha família. Nenhum opressor passará por essa linha. O anjo do Senhor acampa-se ao meu redor e me livra. Eu posso não ver, mas eu sei que há exércitos celestiais batalhando ao meu favor neste exato momento. Enquanto eu oro, cadeias estão caindo. Enquanto eu oro, o céu está se abrindo. Enquanto eu oro, o inferno está batendo em retirada. Senhor, visita agora o meu passado. Cura as memórias traumáticas que tentam me sufocar. Aquelas lembranças que apertam o peito. Aquelas cenas de dor que insistem em voltar. Eu as entrego a ti. Cura a minha criança interior. Liberta-me dos traumas de rejeição. Liberta-me das palavras duras que ouvi na infância. Liberta-me das traições que sofri. Eu decido perdoar quem me feriu, não porque eles merecem, mas porque eu mereço respirar. O perdão é a chave da minha liberdade. Eu entro agora, pela fé, nos arquivos espirituais da minha linhagem e da minha ancestralidade. A tua palavra diz que Cristo se fez maldição por nós para que fôssemos livres da maldição da lei. Por isso, eu me levanto agora como um advogado da minha família diante do tribunal celestial. Eu declaro que a iniquidade dos meus pais, avós e bisavós não terá mais poder sobre a minha vida, nem sobre a vida dos meus filhos. Eu traço uma linha de sangue entre o meu passado e o meu futuro. Eu ordeno que todo ciclo de repetição maligna pare agora. Se houve na minha família um histórico de divórcios, eu quebro essa maldição agora. O meu casamento será bendito. Se houve um histórico de vícios, de alcoolismo, de drogas, eu arranco essa raiz maligna da minha genética espiritual. Eu sou livre de toda dependência. Se houve um histórico de doenças crônicas, de mortes prematuras, de acidentes fatais, eu digo não. Essa herança maldita não é minha. A minha herança é o Senhor. Eu renuncio a qualquer pacto, qualquer consagração, qualquer promessa feita por meus antepassados, a entidades das trevas, a ídolos, a forças ocultas que eu nem conheço. Se alguém da minha linhagem derramou sangue inocente, se alguém praticou feitiçaria, se alguém abriu portas para a miséria, eu peço perdão em nome da minha casa e eu fecho essas portas com a chave de Davi. O inimigo não tem mais legalidade para cobrar de mim dívidas dos meus antepassados. A dívida foi paga na cruz. O escrito de dívida foi cancelado. Eu sou a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa. A partir de mim, uma nova história começa. A partir de mim, a bênção flui para 1000 gerações. Eu entro agora na área financeira da minha vida. Senhor, Tu és o dono do ouro e da prata. Tu és o Deus que nos dá força para adquirir riquezas. Eu me levanto contra o espírito de miséria, o espírito de escassez e o espírito do devorador. Eu repreendo agora toda entidade que toca no meu dinheiro, que faz o meu salário desaparecer, que traz prejuízos inesperados. Eu amarro o espírito do bolso furado. Eu trabalho, eu me esforço, mas não vejo o fruto. Isso acaba hoje. Eu ordeno a todo espírito de gafanhoto cortador, migrador, devorador e destruidor, saiam da minha colheita, saiam da minha conta bancária, saiam dos meus projetos profissionais. Eu lanço o fogo de Deus sobre as amarras que prendem a minha prosperidade. Eu quebro a maldição das dívidas. Dívidas que tiram o meu sono, dívidas que se multiplicam, dívidas impagáveis. Eu profetizo o sobrenatural de Deus.